Ô, pai, eu não tô afim de ficar trabalhando em sítio. O meu negócio é ser artista de cinema, tá entendendo? Fica quieto, vê se trabalha, menino. Luz no cenário. Eu trabalhava na televisão e foi um diretor lá me convidou pra fazer um filme e eu não aceitei porque ficava nua. E aí passou um tempo, ele voltou lá de novo, insistiu. Você ainda não recebeu a cena complementar? Aí eu aceitei fazer as cangaceiras, porque não tinha... Aí eu fiquei insegura, principalmente porque aí chegou lá e falou assim, olha, todo mundo tira a roupa, você entra no lago e você, Helena, fica deitada naquela pedra lá. Aí eu falei, eu vou embora. Que eu tinha imaginado pra mim ser atriz, é uma coisa que não passava pela minha cabeça, né? Como eu te falei, eu queria fazer medicina. Isso aí é mulher, pra homem nenhum botar defeito. Isso mesmo, acho que caíram do céu. Do céu não, viu? Nós viemos de orfanato. Eu lembro mais da minha infância no sítio, né? Uhum. Minha mãe era católica. Como todo bom brasileiro, né, vai jogar búzio de vez em quando, essas coisas, né? Mas católica, fui criada, né, no colégio também, com as irmãs camilianas, católica. A fé que eu tinha e que eu tenho é que me fez chegar até aqui, né, que me fez fazer todas essas coisas. Foi a roupa, né, Léo? A minha família nem incentivou e nem foi contra, entendeu? Eu não contava muito as coisas minhas. Eu lembro que eu levei meu pai e minha mãe pra assistir As Cangaceiras. Eles não comentaram muito nada, assim, não fizeram nenhum comentário. As coisas foram acontecendo, e não pararam de acontecer, entendeu? Quer dizer que durante quase 10 anos eu fiquei sempre envolvida com cinema. A gente assimila muito rápido aquilo que a gente gosta, eu acho, né? Então eu assimilei muito rápido todo aquele processo, né, de marcação, de tudo. Texto, marcação, interpretação. Porque cinema, eu acho que das artes é a mais difícil. Bom, tá ok, você fica na sua. Fica com ela, fica com a Marina, você dorme das duas, tá ok? Assim que a dona Berta largar o script, a gente começa a trabalhar aqui. Mas, olha só a testa da Berta como é que tá, assim não se pode trabalhar. Olha aí, a testa da Berta tá molhada de suor. O que que a maquiadora tá esperando, hein? Olha aí, minha filha, quer me dar esse banho de pó de arroz, por favor? Eu tenho que gravar, minha gente, assim não dá, assim não dá. Sou eu. Ah, me dá aqui embaixo, olha aqui, aí caiu. As pessoas diziam que eu parecia comigo, que eu parecia com a Helena Ramos do cinema. Mas eu concordava, ficava quieta, então nunca tive problema de assédio. Eu tinha respeito pelo cinema. Quem não tinha era a mídia, né, a mídia falava mal. Por que até hoje não entendi isso? Não entendi até hoje. Pra você, eu sou sexo ou notícia, não é? Ah, e você acha que poderia ser outra coisa? Eles depreciavam, né? Mas o público não, o público respeitava. Tinha essa diferença. Tanto é que o cinema ficou 10 anos e tornou-se uma indústria, né? Uma pequena indústria. Senão, se não tivesse público, não teria acontecido, né? Atenção, gravando! Vai que é teu, filhote, vai! Todo mundo lá na boca, né, os cineastas, os técnicos, todos vibravam com esse sonho, né? Era uma coisa de paixão mesmo, de acreditar naquilo e vestir a mesma camisa, né, digamos assim. Só que para salvar esse rabão daquela turma do cinema vai ter muito que rebolar. Espera!
Me deixa com ela 2 minutos, que eu acabo com essa porra no chanchado ambulante. Não adianta a formação. Temos que fazer tudo cientificamente, tudo bem planejado. O que, que nós vamos usar? Veneno. Quando a gente recebe um texto, a primeira leitura, acho que é fundamental. Lê com calma, lê o texto e... Eu vou lendo o texto e aquela história eu vou fazendo na minha cabeça. Eu chego a me emocionar lendo. Só me falta um marido. E aquilo fica. Eu já sei como é que é o personagem, já sei como é que é o emocional. Já comecei a buscar, entendeu? Já comecei a arrumar as emoções. Como é que ele viveu. Você é uma mulher fria, Marina. Rico. Fria, chata! Acho que todos eles, né, tinha uma maneira de lidar com o personagem e de dar um jeitinho de fazer laboratório comigo, sabe? Indiretamente, assim, sabe? Sem forçar muito a barra, sabe? Assim. Ah, eu acho que, muito sutilmente, a fulana é assim, eu acho que a fulana é assim, eu acho que, naquele momento, ela vai estar assim. Ela vai estar, sabe, nesse momento e tal, não sei o quê. E vai passando, né? Acho que foi mais ou menos isso, né? Que eu fui... E inconscientemente, isso eu fui fazendo laboratório. Quer dizer, eu fui... Isso foi entrando, né? Depois colocando emoção nessa... Em tudo isso. Falei, coloca a mão aqui. Aí eu coloquei a mão nos pés. Eu coloquei, ele falou, então... Aí ele me contratou pra fazer. Tudo era muito corrido, né? De prender a luta. Mesmo assim, eu fiquei 3 meses fazendo capoeira. O Adriano sempre colocava uns caquinhos e eu começava a rir. O Adriano é uma pessoa muito engraçada. Então ele era o diretor do filme, ele podia fazer o que quisesse. Shang quer ver papai. Quer ver mamãe. Quer ver irmãzinha. Quer ver porquinho. Eu nem sei como vou te agradecer. Você não está machucado? O Hélio já reclamou tantas vezes desse ralo. Quem foi te apanhar na perua daquela rádio? Fez muito bem. Lá vai a vaca pro brejo. Vamos passar o fim de semana juntos? Quando eu tinha tempo, eu fazia dublagem. Eu não podia... Eles pegavam outras pessoas, né? Conta outra, porque essa não tem graça. O primeiro filme que eu fiz foi As Cangaceiras, eu fiz a dublagem. A gente podia ir pra cidade e abrir um ateliê de costura. Mas tinha filme que eu tive que ser dublada, né? Que não tinha jeito, porque eu tinha a voz muito de adolescente. Porque esses filmes foram feitos na década de 70, 80, né? Então faz quase 30 anos. Então muita coisa mudou, né? 15 anos lavando roupa feito uma escrava. Até as pessoas se divorciarem, não tinha... Bom, para começar, nem tinha divórcio ainda, né? Tinha, as pessoas se separavam, a mulher já era mal vista. Você tem que dar graças a Deus, porque o Hélio é um bom marido. É rico. Eu acho que na época existia muita repressão na sexualidade feminina. A mulher era muito reprimida. A mulher era muito presa, né? A virgindade era uma coisa, assim, muito importante. Os valores eram diferentes. Deixa de fazer! Não é mais da sua conta! Você está virando uma puta! Estou virando uma mulher independente! Então, eu acho que esses filmes, eles foram feitos justamente para liberar a mulher na sexualidade dela. Tire a roupa, Marina. É que você disse que hoje ia só fazer um estudo do meu rosto. Então, tire a roupa. Mas é que... Não se preocupe. Eu tenho meus métodos de trabalho e sei o que estou fazendo.